Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Acessibilidade 24 Horas. Bruno aqui na voz. Hoje eu irei demonstrar como acessar links usando o próprio assistente de voz da Samsung. Após a intro. Acessibilidade 24 Horas. Pessoal, como é de praxe, eu quero que vocês não esqueçam de apertar no like, curtir o vídeo. Também deixa nos comentários se vocês querem mais dicas sobre o assistente de voz da Samsung. E não esqueçam de clicar no sininho para receber mais vídeos, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Primeiramente, vocês vão ter que abrir o YouTube. Lembrando que esse gesto funciona para qualquer aplicativo, tá bom? Se ele tiver o link fixado, tá bom? Então vamos lá. Abra YouTube. O YouTube. Abriu. Aí você vai deslizar o dedo, tá bom? Os melhores TWS de 2020. Aí achou o título. Xiaomi X Blitz Wolf X Pamo X Hypen X. Aí você vai pegar, deslizar da esquerda para a direita, né, para fazer o um movimento de navegação. Last botão. Marque este vídeo compartilhar. Vai fazendo o gesto. Fazer download botão. Os melhores last botão. Os melhores last botão. Salvar na playlist. Salvar na playlist. Marque esse compartilhar. Fazer os melhores more botão. Até você achar o botão more. Achou o botão more, você vai apertar duas vezes. Aí você vai deslizar. Marque este vídeo como não compartilhar. Você vai deslizar da direita, da esquerda para direita para fazer o gesto de navegação. Fazer download botão. Salvar na playlist. MNDD headphone 70 MNDD. Inscreva-se em MNDD, publicado em 3 de março de 2020. Vídeo com o Betec sobre o Mali. Aí quando você achar publicação do vídeo, você vai pegar com seus três dedos, colocar na tela e fazer o movimento de cima para baixo para aparecer os caracteres, depois palavras, e aí eu vou fazer aqui para vocês verem. Palavras. Linhas. Linhas. Parágrafos. Parágrafos. Links. Links. Depois com um dedo você vai deslizar para cima. Tá bom? Aí você vai fazer o movimento, né? Lembrando, depois que você deslizou de cima para baixo com um dedo, depois que você achou a palavra, achou o link, né? Vai de cima para baixo com um dedo, aí deu aquela tremidinha, né? Aí você vai usar da esquerda para direita para fazer uma movimentação de gesto novamente. Links. Links. http://bit.ly/2pj1t7, na lista 33 itens. Você achou o link que você quer, você aperta duas vezes para confirmar. Apertou duas vezes, ele vai abrir o link. Aí tá aqui, ó. m.youtube.com/parar botão. Ele abriu outro vídeo no YouTube. Então, pessoal, fazendo isso você consegue acessar os links. Não no foi possível abrir a da Samsung, tá bom? Lembrando que você tem que usar os três dedos, fazer a movimentação de cima para baixo até achar links, depois utilizando só um dedo. Você vai fazer o movimento de cima para baixo, aí depois você vai sentir o tremor e aí você vai fazer a movimentação do gesto, tá bom? Lembrando, se vocês querem mais dicas sobre o assistente de voz, é só deixar nos comentários. Lembrando, não esqueçam de curtir, comentar e ativar o sininho, tá bom? Que Deus abençoe todo mundo.